tudo bem com vocês? Tudo jóia? Master Kawasaki, mais um vídeo. Hoje a bordo da minha Kawasaki Versys 650. Vou fazer um vídeo para vocês falando das vantagens e desvantagens que eu acho da Kawasaki Versys. Que lugar de ponte de ônibus, que joia, hein? Bom, que ele nem olha no retrovisor, que beleza. Essa minha moto aqui é uma Kawasaki Versys 650, ano 2012. O modelo dela é o modelo City, que ela tem esse protetor de manopla, né, que é em aço, vem com ABS, animal, vem com ABS, vem com baú personalizado, igualzinho as cores da moto. Eu tenho ela já faz 2 anos. E eu posso falar para vocês que estou muito satisfeito com ela. Então vou falar um pouco do que eu acho da minha Kawasaki Versys. É uma moto 650 cilindradas, né, como eu já falei anteriormente. Tem na faixa de 76 cavalos. É um motor bicilíndrico, refrigerado a água. É uma moto que eu acho que tem um excelente acabamento. Já é um modelo antigo, lógico, todos sabem disso. Ela possui suspensão invertida na dianteira, como nas nakeds, o que facilita demais fazer curvas. Ela é muito ágil, ela é uma esportiva disfarçada de big trail. Muito fácil de pilotar, tem o eixo de gravidade dela muito bom, excelente. Ela gosta, apesar de ser uma big trail, ela gosta disso aqui, asfalto. Anda muito, ela é muito forte em ultrapassagens, pelo fato de ser bicilíndrica. Ela faz de 0 a 100 em 4,5 segundos ou 4 segundos e meio. Ela de 0 a 100, ela acompanha a Hornet, para vocês terem uma ideia. Lembrando que a Hornet tem 102 cavalos. Agora, pelo fato da Hornet ser de 4 cilindros, depois ela dispara na frente, é óbvio. Lembrando que essa aqui, ela tem um limitador que ela não passa de 200 km por hora. Mas também você nem precisa, porque não foi feito para andar desse jeito. Excelente para viagens, muito confortável. Você roda, você esgota o tanque dela sem parar. Você não precisa parar para descansar. É uma moto que você está na rodovia, ela em terceira, ela empina para fazer ultrapassagem. É, tem um torque violento. É uma moto ágil, uma moto grande. Essas motos de grande porte. Desvantagem que eu acho nela é o consumo dela. O consumo dela eu acho muito alto. Acho que pelo fato dela ser muito forte, o consumo dela é muito alto. Ela faz, andando decentemente, que eu digo 110 até 120, ela faz 20 km por litro. Agora, se enrolar o cabo, 160, 170, ela chega a fazer 12, 13. Ela é uma moto, eu tenho 1,84 m. Entendeu? Para vocês terem ideia, a posição que eu estou na moto. Você vê que ela é bastante alta. Suspensão dianteira possui 7 tipos de regulagem, inclusive de retorno. A suspensão traseira são 13 tipos de regulagem. Pelo fato dela ser uma moto antiga, ela precisa de ferramentas. Ela precisa de uma ferramenta para mudar na regular, para mexer na regulagem dela. Coisa que as novas agora não precisam. É
Essas novas agora não há necessidade de ferramenta. Você tem um sistema de debaixo do banco, você vai girando, tipo uma manopla, deixa mais dura, mais macia. A regulagem que está aqui hoje nela é intermediária. Como eu ando muito na cidade, eu deixo a suspensão mais mole, mais macia. O que não é bom para rodovia, principalmente em curvas. Então na estrada, você tem que deixar ela dura, suspensão dura. Quando eu faço viagens, aí eu mexo na suspensão e deixo ela mais rígida. Vamos dar uma acelerada aqui agora, pessoal. Moto que pega velocidade facilmente. E tem outra vantagem dela, é que você não precisa ficar mudando de marcha toda hora. Sobe marcha, desce marcha. Estou em quinta marcha. Ó, 75 km por hora. Eu não preciso ficar mudando, subindo marcha toda hora. Vai, acelera, vai. Ela gosta de velocidade, pessoal. Isso sim. Ela não nasceu para andar estrada de terra. Ela não foi criada para isso. O legal dessa moto é que você consegue manter a velocidade de cruzeiro 160, 150, sem esforçar. Outra desvantagem também é pelo fato da Kawasaki ter poucas concessionárias. Aqui em Minas mesmo são... É difícil achar a concessionária Kawasaki. Essa aqui eu comprei em Campinas, lembrando que eu moro em Pouso Alegre. Vamos dar mais uma acelerada, já que a gente volta a falar, pessoal. É isso aí, pessoal. Essa é a minha Kawasaki Versys. E tem outra, só para complementar. Você tem que analisar custo-benefício. Essa moto aqui usada, ela está no preço muito bom. Esquecendo de mencionar também o seguinte. Essa moto para o trânsito, ela é excelente. A altura do guidão dela passa sobre os retrovisores. Nos principais, da maioria dos veículos. Aproveitando, gostaria de agradecer por atingirmos os 500 inscritos no canal. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado a vocês que são inscritos no meu canal. É lógico que sem vocês não teríamos o canal Marcha da Kawasaki. É pouco, pode ser pouco, mas para mim está ótimo. Eu não vou ganhar dinheiro com o YouTube. Eu faço vídeos dos assuntos que eu gosto. Não tem um tema específico e assim nós vamos. Agradeço a cada um de vocês e mandar um beijo especial para minha querida amiga lá de Paraisópolis, a Luara. Um beijo para você, Luara. E obrigado mais uma vez pela amizade e também por estar inscrito no meu canal. Legal, então, pessoal, esse aqui foi o vídeo falando sobre a Kawasaki Versys. As vantagens dela, sem ficar comparando com outras motos. Cada marca tem a sua característica e eu respeito cada uma delas. A minha é essa aqui, Kawasaki Versys. Show de bola, pessoal! Fica assim, um forte abraço a todos. Fui, tchau, tchau! A força da moto. Aqui é dois cilindros.
Resposta rápida, ó.